Fala galerinha, tudo bem com vocês? Tô aqui na feira com mais um Tô na Feira e no vídeo de hoje vamos passar aqui, né? Passar aqui, passar ali, dar um rolê aqui na feira para até mesmo para vocês se ambientarem, né? Mais com a feira, muitos aí que não conhecem, muitos que conhecem para, né, rever algumas pessoas, né? É, você já diz aí se conhece alguém que passou, ah, conheço fulano, conheço cigrano, então fica com a gente, beleza? E importante você já deixar o dedo aí no like e se ainda não é inscrito no canal, por favor, né? Corra aí, inscreva-se, ative o sininho das notificações e vamos lá. Saindo aqui do barracão, pega aqui essa feira que é, né? Verduras, mistura logo ali tem a feira de carne, né? Opa, carro mal estacionado, hot dog aí, lanche, merenda aí, quem gosta do amendoinzinho, olha só, o amendoim da feira, é bom pra tomar uma, né? No final de semana em casa com salamezinho, coisa e tal. Então vamos passar aqui, só pegar uma carne aqui e então pra quem não me conhece, me chamo Mano Mano, né? Pra quem me conhece também me chamo Mano Mano. É importante você seguir, se você não conhece, é porque não conhece o canal, não é inscrito. Então, corra lá e inscreva-se, beleza? Lembrando que essas barracas aqui são barracas do governo, né? Cedido pelo governo do estado, em que parceria com prefeituras, com algumas associações, né? Com a CAR, né? Onde eu até já trabalhei num projeto da CAR. Construções de cisterna. Aqui essas feiras, né? Esses marchantes, como dizia antes. Né? Eu ainda uso esse termo ainda. É, aqui é feira de carne fresca. Do lado direito já é verdura. Aqui já você vê que já se mistura com outras coisas. Aqui à frente já é lanche. À esquerda aqui lanches. À direita aqui já barracas de alimentos, ovos. Outras coisas tudo misturado. Isso é o diferencial da feira de Dia Amargosa, né? Que é muita mistura, não tem isso. Até a própria, né, foi feita toda essa estrutura aí, foi separado, por exemplo, a feira da carne do sol, coisa que eu nunca entendo. A carne do sol separada da carne fresca, só que pessoal que mata boi, né, que vende carne, aí às vezes no Não se vê isso na feira de nas barracas de carne do sol com carne fresca, mas nas de carne fresca sempre tem carne do sol. Então, enfim. É, às vezes parece um pouco, né? É confuso, mas assim mesmo. Então, passando aqui, aqui é pessoal de cidades vizinhas, Mutuípe. De Quiriçá, entre outros aí que vem trazer esse biscoito, que é muito bom. Eu comprava muito um biscoito de canela que nunca mais não veio mais, inclusive. Mas é isso. Estamos passando aqui. Vamos. Na verdade, eu vou ter que ir ali na caixa, né? Então vamos lá rapidão, né? Aí eu já vou gravar aqui pra vocês também. E um bate-volta ali na caixa rapidão, porque tem que comprar algumas coisas que me foi mandado. E aí o que acontece? Muitos feirantes aqui na feira, né? Muitos feirantes aqui na feira é ótimo, né? Que redundância. Ser feirante é na feira, né, Manuel? Mas muitos feirantes não possuem a máquina de cartão. Então,
É algo que eu sempre que eu vou pegar, passar cartão, não, aí eu sempre coloco, eu trabalho com máquina de cartão, né, vendo. Só que assim, eu não coloco, eu tento falar de uma forma para não para eu vender em si, mas mais para mostrar para o feirante de que é uma melhor alternativa, né, para eles, porque vai deixar de perder vendas. Porque perde, né? Hoje em dia muita gente compra mais no cartão, né? E aí vem o Pix. Só que assim, tem muita gente que, ah, hoje em dia ninguém só passa no Pix, mas assim, é quem às vezes tem o dinheiro, né? Que aí tem o dinheiro na conta, faz o Pix. Só que muita gente, quando é compra pequena, né? É no Pix, mas assim, muita gente, o que acontece? Tem um cartão de crédito onde concentra as compras, compra tudo no cartão de crédito, compras do mês, feira e tudo mais, né? E porque o cartão de crédito era o quê? Ah, quando você quiser comprar alguma coisa, né? Sei lá, uma alternativa, né? Mas hoje em dia não é mais. A maioria das pessoas não usam dessa forma, usa, como eu vinha falando, concentra as compras, né? E aí quando. Trabalha, aí recebe dinheiro, aí paga o cartão de crédito. Às vezes nem sobra dinheiro pra. Enfim, aí compra tudo, aí paga o cartão, aí libera o limite, aí faz as compras, tipo, do mês. Tudo compra no. Gás, paga conta, porque hoje em dia. Perdão. Hoje em dia os aplicativos, né? Facilita aí o pagamento de boletos também. Conta de água, luz. Então, perdão. Então muita gente faz isso. Então só tem um cartão de crédito. E aí acaba deixando de comprar aqui na feira e compra no mercado. No supermercado, né? Prefere comprar na feira, mas como não tem né, essa. Poucos feirantes têm cartão, então aí procura ainda. Quando encontra. Quando quer aquela mercadoria que não tem em outro lugar. Tem outro lugar que passa cartão, vai, mas quando não tem, aí compra no mercado. Então, por isso que eu sempre venho, né? Fazendo isso, né? Meio que orientando mesmo. Trabalho com maquininha, com a Samap. Então, quem quiser aí já. Só ir deixar nos comentários aí. Quem trabalha e quer ter uma maquininha, beleza? Então aqui, já voltando aqui, né? Já tô aqui atrás da feira, né? Saindo aqui do estacionamento. Fui deixar umas compras. Eu vou entrar aqui agora na feira novamente, onde eu tava lá na caixa. Agora eu já tô aqui no, entendeu como são? Como a gente é rápida, como eu tô mostrando a feira inteira para vocês. Lá na caixa agora eu já tô aqui, no pé do campo. Então vamos entrar aqui na feira por esse lado. No início do vídeo entrei por lá pelo barracão, né, agora já tá entrando por essa parte aqui. Onde aqui fica bares, né, comidas, vende comidas também, bebidas. Tanto do lado direito quanto do lado esquerdo, muito frequentado. Feijão, tem muita gente que, né, é sagrado feijão aqui ao sábado, pela manhã. Eu sempre fazia isso também, mas depois parei. Então, entrar aqui no barracão pra. Tem que comprar o quê? Ah, um mel. Pegar um mel. Acelerar um pouco aqui, senão tem que ficar parado aqui esperando e o atendimento não é tão bom, né? Vou pagar e conta. Isso aí, simbora. Lembra, esse mel é pra mandar pra Salvador. Agora falta a araruta, que é pra mandar pra minha irmã.
Então, eu só gosto de comprar aqui, ó. Araruta. Bora pichinchar aqui. Acelerar um pouco. Aí eu perguntei pra ela se faria. É R$ 8, né? Eu pegar 10 pacotes, se faz ou menos. Se fazia 75. Porque tava com R$ 100. Paguei 25 no meu, ficou 75. Aí daria R$ 80, né? Aí eu perguntei se faria. Ela fez R$ 5 de lucro, né? R$ 5 a menos. Tem que pichinchar. Por isso que eu gosto de feira aqui, porque a gente tem essa, né? Então quando o feirante fala, não, não dá, porque a margem de lucro é pouca, então a gente entende. Mas às vezes dá, então no mercado não tem isso, né? Então é aquele preço lá, R$ 4,99. É, às vezes até rouba a gente, porque se a gente fica com R$ 5, não dá o um centavo de troco. Então, pronto. Compramos e vamos. Que beleza. Então, pessoal, já deixa o seu like aí. Ajuda demais aqui, né? Canal. Esse novo quadro aqui, Tô na Feira. Ainda estamos lembrando, no próximo quadro, Tô na Feira, vamos trazer mostrar a barraca de um feirante aqui, que é na Carne do Sol, né? Onde ele vai trazer aqui? Como é que faz o preparo da carne do sol, né? Na verdade é uma herança que traz de pai para filho, então vamos trazer no próximo Tô na Feira, beleza? Então essa feira, essas barracas aqui já é de carne de porco, como vocês estão vendo, né? Fato, comprei fato ontem, inclusive. Então, pronto. Fechou. Não vamos comprar mais nada. Não, né? Vai embora. Ah, nesse momento aí foi onde a mulher falou que queria caldo e lanchar. Mas aí eu voltei aqui pra ver o preço da cachaça. R$ 8 a cachaça. Pegar essa cachaça pra fazer xarope. Vem um neném aí, então tem que ter o xarope. Eu vou fazer o primeiro lote ainda, essa semana. Vai ser uns 5 lotes. É, 5 lotes de 10 litros. Vai ser 40 litros e pronto, acabou. Quem der sorte, no final lá se tiver ainda do primeiro lote, porque quanto mais curada, melhor. Então, como não tinha, não tem, não passa cartão aqui, ó. Então não vou comprar agora, né? Então, ver o lanche aqui. Tem que dar a volta. Então retornamos. Ah, não é caldo, não, é açaí que ela vai tomar. Olha só. Então bora lá. Então já pedi pra você aí se inscrever no canal. Ativa o sino das notificações. Deixa seu comentário aí, beleza? Amassa o dedo no like aí, certo? Então demos a volta aqui, paramos aqui, dá uma sentadinha aqui que eu tô cansado, né? Olha a Blaze. Então é isso, galerinha. Fiquem todos com Deus, né? Vou parar aqui para observar, pegar alguns flagras. Pra quem sabe eu trazer aqui em um vídeo, né? Trazer flagras, porque sempre tem, né? Feirantes, pedestres, motocicletas, motociclistas, condutores. Então esse foi mais um quadro. Tô na feira.